Difícil acreditar que alguém pagou para viajar assim. Nem poltrona o ônibus tem. Os passageiros usavam colchões em um ônibus sucateado que saiu de Belém, no Pará, sentido Fortaleza, no Ceará. A gente orienta os passageiros, a gente tenta conscientizar os passageiros para que procurem o terminal rodoviário, mas a gente sabe que o transporte existe e ele existe porque existe uma demanda por ele também. Então a gente precisa coibir e a gente está intensificando essa operação para tentar, se não acabar, diminuir bastante esse tipo de serviço. Alguns veículos aparentam estar em boas condições, mas não têm permissão para transportar passageiros, nem ponto de apoio em terminais, guichês de passagem. Ainda assim, seguem viagem como se fossem de uma linha regular. Foi em um assim que o Marcelo viajou para Parauapebas, no Pará. Motorista fazendo ultrapassagem em curva. Eles fazem a troca de motorista andando, não é parado. Um motorista levanta, o outro senta na cadeira para não perder tempo na viagem. Então assim, o pessoal já desce na beira das rodovias. Então é uma viagem mais rápida em vez de você entrar dentro de uma rodoviária. Três ônibus irregulares e outros dois clandestinos foram apreendidos em Goiânia nesta quinta, durante a operação da Agência Nacional de Transportes Terrestres. Somente no ano passado, quase 1.300 veículos clandestinos que faziam o transporte rodoviário interestadual foram apreendidos. Também foram aplicadas 2.678 multas. O trabalho de fiscalização ajuda a levar mais segurança para quem decide viajar de ônibus. O Edivan viaja com frequência de Goiânia para Minas Gerais com a família e diz que sempre recusou a passagem mais barata. Optou pela segurança. Eu prefiro andar mais seguro, né? Não tenho coragem de pôr minha família dentro de um ônibus desse.